Boa tarde. Vamos dar início então à próxima sessão, dedicada ao tema da política à prática por um real impacto. Começava por apresentar os oradores. Ao meu lado direito, Grégoire Thierry, antigo secretário-geral do Mouvement d'Unis e atual diretor da CAP International, Coalition for the Abolition of Prostitution. Seguindo-se, Natasha Amaro, membro eleito do PCP na Assembleia Municipal de Lisboa. Viviane Teitelbaum, membro do Parlamento da Região de Bruxelas. E Raquel Abcassis, representante do projeto Alto do Parque. Eu tenho algumas perguntas definidas para cada um dos oradores. Isto tem uma ordem pré-definida que eu vou respeitar. E começava pelo Grégoire. The motto of CAP is United for a world free of sexual exploration. What I ask you is, how can we achieve this motto? With which local policies should we implement to achieve that? And who must be involved to achieve that objective? 10 minutes, more or less. All right, now it's working. First of all, thank you very much for your invitation to the organizers. I'm very glad to be here. I'm indeed the coordinator of a quite unique structure, which is a coalition of 28 frontline NGOs providing direct support to victims of prostitution and trafficking for sexual exploitation in 19 countries. So I think I've been invited to share, to answer your question from the perspective of frontline NGOs and based on the frontline work we do. I just would like to start to add something to what was already said this morning about the profile of those we provide support to in those 19 countries. I think Rachel, Pierrette, and several other speakers highlighted the fact that the youngest and the poorest women and girls are disproportionately affected and overrepresented in prostitution. That's true also for women, sometimes men and trans, who have faced previous sexual violence and abuse. But it's true also for women and girls belonging to the most discriminated groups. And when we take a global look at this, this is very striking. I'll give you a few examples from our frontline NGOs. In Canada, the indigenous women and girls, the Native Americans, are overrepresented in prostitution. In a city like Vancouver, indigenous people represent 3% of the population, but 52% of women exploited in prostitution. In India, the vast majority of victims of prostitution belong to the Dalit community, so the lowest caste, the untouchables. In the USA, in a county like King County, for example, the Afro-American represents 7% of the population, but 55% of the children, the girls, trapped in prostitution and arrested sometimes for prostitution. In South Africa, the women from the townships, from the rural areas, are massively overrepresented in prostitution. In Lebanon, the Syrian refugees are overrepresented in prostitution. And when it comes to Western Europe and to Portugal, the situation is the same. It's also the most vulnerable groups who are overrepresented and disproportionately affected by prostitution, namely migrant women and girls. And in a country like France, for example, you have women and girls exploited from Bulgaria, Romania, Nigeria, China, etc. But it's interesting to note that those that we reach out and who come from Bulgaria do belong to the minorities of Bulgaria. So it's not any Bulgarian exploited in France. It's people belonging either to the Roma community or to the Turkish-speaking minority. So I wanted to highlight that because I think those are concrete examples which demonstrate that prostitution, of course, is a sexual violence in itself. It's a fundamental obstacle to gender equality, but it's also a racist and colonial system of exploitation of the most vulnerable groups. When it comes to the concrete local policies that we can implement, I will say very quickly what we can do
as frontline NGOs, what our members do. Our member NGOs provide a moral and empathetic support to the victims. They provide also a formal recognition and qualification of the extreme violence that the victims go through. It's extremely important to qualify the violence, because you can't offer anything if you don't agree to qualify the violence. They provide unconditional and non-judgmental administrative, social, legal, medical support, and they facilitate access to justice, employment, etc. But the most important point, and that's what I wanted to highlight, is that our impact as frontline NGOs will always be extremely limited if states do not take their responsibilities. A concrete, a comprehensive, holistic support for the victims is possible only under an abolitionist legal framework. In my country, France, we have adopted, as it was presented this morning, an ambitious exit policy, providing new rights that were never granted to victims of prostitution: decriminalization, but also access to residency permits, access to financial support, priority access to social housing, access to financial compensation, etc. But all of that was possible for one and only reason. It was possible because France first recognized that prostitution in itself is a sexual violence, an obstacle to equality, etc. Why would a state mobilize human and financial resources for prostituted persons if prostitution is potentially a job? If this is debated, why would we provide support to those? Why would we foresee legal and financial compensation, including when the pimps or the buyers are insolvent, if it's not recognized as a sexual abuse in itself? And I think that raises, and I will end up here, that raises a question for Portugal. In Portugal, prostituted persons are not criminalized. This is a very important basis. But does that mean that the state prioritizes support, effective support for prostituted persons? Does that mean that the state offers concrete alternatives and exit options? So the purchase of sex in Portugal as well should be criminalized because it's a patriarchal privilege that we have to abolish, because it's a sexual abuse in itself, because it fuels trafficking. Women are trafficked to Portugal for only one reason, because Portuguese men pay for sex. So traffickers meet the demand of the buyers. But the purchase of sex should also be criminalized in Portugal, because we cannot, I believe modestly, that we cannot expect a true social mobilization, a societal mobilization, a state mobilization in support of the victims of prostitution and trafficking if prostitution in itself is not recognized as a violence. It's only because prostitution is recognized formally, legally, as a form of violence and exploitation that then we can provide support. And I will end up with another observation. I have noted that in some countries there are growing local debates, especially at the city council level, about how the cities should deal with prostitution. And very often the two options on the table is about knowing how to clean prostitution from some areas and how to open brothels in other areas. So it's a kind of combination of local residents' pressure plus private business interest plus opportunities sometimes from the cities to take taxes. But I have noted something. Those debates happen in specific countries, not in all countries. They don't take place in France. They don't take place in Ireland. They don't take place neither in Germany or in the Netherlands. They take place in countries that do not have a clear national or federal direction, a federal criminal policy which is strong. It's when states fail at the national level to adopt a clear position on prostitution, then it's in those situations that the local and city councils have to deal with phenomenons which go far beyond their competencies. Because when you are at the city council level, you're not in charge of the migration policy, you're not in charge of the general social support, you're not in charge, but you have to deal with the consequences of prostitution. So I think it's very important to understand that each state has to adopt a clear and consistent policy at the national level if we want then the local level to be able to bring its contribution. Thank you very much.
Thank you. Thank you, Grégoire. Now to Viviane Teitelbaum, following the order. What is the reality of the prostitution system in Brussels? And do you think that local policies are strong enough to deal with that phenomenon? Or do you think that there's a necessity of national laws to deal with that situation? Okay. Hello to everybody, and thank you for inviting me here. If I tell you that Belgium has a hybrid system, you will believe me, because we have an institutional lasagna that tries to deal with every competences on every level. So we deal from national to local on every issue that we have. On prostitution, I agree with Grégoire. I think that if we had a clear national policy on prostitution, probably it would be easier to deal with it on the regional and then on the local level. On the other hand, Belgium is organized in this way that if you don't have a clear national policy, you can deal with it on the regional policy and then in local authorities. So that's what we do. That's what we nearly do. So, on the one hand, prostitution in Belgium is not an offense, but everything around it and everything that organizes it is an offense. So, procuring, solicitation, advertising, all this you cannot do. So, this hybrid position opens the possibility on different local regulations that you can apply with regard to prostitution. And so we have the different local authorities, Flanders, Brussels, Wallonia, that deal with the different types of prostitution that you have in the country. So I'll talk more specifically about Brussels. In Brussels, you have about 5,000 prostituted persons. That's the most reliable study that we have. It is very precocious because it also states that it's not sure that the invisible prostitution is counted in that number, but still it's the only statistics that we have. So the different municipalities frame prostitution in different manners, from prevention to sanctions. And they use different public regulation, but that are not always able to go to the end, because when those who call themselves sex workers go to an appeal in the justice, at the justice level, then it breaks the regulations that some of the municipalities have put in place. So, but on the other hand, municipalities also implement local taxes on prostitution. So it may be on hotels where there is prostitution, on what we call waitresses and servers in bars, on escorts. So when we can identify a place, we take taxes on this place for prostitution. So I was in charge of finances for 4.5 years. So when you put a feminist in charge of finances, first thing I did was to put a gender sensitive budget. So all the different issues, of course, come out very clearly. And so the first line I saw with the taxes on prostitution, I went, oh. So, of course, we're not going to give them a free ride. And so they should not be exonerated from paying taxes. But I didn't want my municipality to be a pimping municipality, because taking taxes from the pimps and then put it in your budget and use it for different policies, then you take the money from the prostitute the same way the pimps do. So I put the money that come from the product from those taxes and put it in a fund that is creating housing for women victims of violence in prostitution or victims of violence in a general manner. And so at least that money that is taken from them goes back to them in another way. So that's the first thing I suggested, and the municipality went along with it.
I have to tell you that in Wallonia, some other municipalities create what they call Eros centers with public money. So they buy the land with public money. Then they build the center, they make, they build it with public money, and then they say the price that they will charge the prostituted persons, and it's so high that all those that are not in networks of trafficking cannot pay it. So they come to us, even though that we are abolitionists, and they want to work for us to help them, because the way the municipality is behaving is totally unheard of. So we have filed a complaint, and so it's the justice system is taking over now. So hopefully we'll win against that municipality. When I say us, I mean feminist movements, and not the politician I am. So the other thing that's very interesting to know is that you have another level, another instrument that you can use on the municipal level, and that's urban regulation. So now I'm in charge of urban planning. And so I started looking at all those places that we have in our municipality in Ixelles. And of course, they don't respect any regulations. For instance, regulation number one, you cannot have your window that's totally covered. You have to be able to see at least 50% inside. So the first thing I did was to write to them and to say you have to take off all the stickers you have on your window so that we can see what's going on inside. Of course, they don't want that, because then you can see what's going on inside, and what's going on inside is not the right destination of the it's not, for instance, a bar. It's a bar with prostitution and with many other things. So, or it's a restaurant that is disguised and that is a bar, in fact. But if you take out the stickers on the windows, you can see what's going on inside. So they don't like that, but that's the way it is. And we started to write, and if they don't comply, then they have to pay sanctions. And if they don't comply with many regulations, then we can close the place down. Another regulation, for instance, it's the neon that they have around their bars. It's not allowed, so I have them taken away. So it becomes difficult for them to be identified as a place where you can have prostitution. So they don't like that. So they start going to see if maybe there are other places where they can go. Because in Brussels, unfortunately, what happens is that every municipality tries to avoid having prostitution in its neighborhoods, and then you cross the street because it's quite small, Brussels, and you are in another municipality, and there, if you don't have feminists, then it's allowed, and if you have other regulations that are implemented, it's not the same way of struggling against it. So urban planning is a very good tool. You have the neon, you have the windows, you have the destination of what it's used for. And so if you continue and you go after them in many different ways, then at the end, there also you have police coming down, for instance, because you know prostitution often goes with drugs and with arms trafficking in Belgium, in Brussels at least. And so those places are controlled by the police. But if you control it systematically for urban regulations and then for police reasons, then at the end of the day, they are fed up with being controlled. And so one place has no more clients, for instance. So that's good, because you don't need the national stand, but you can do it on the local level. So I think that answers most of your question. What I want to say is that, to conclude, is that a municipality cannot allow women to be exploited. I mean, we have we cannot allow women to be victims of violence. We have a national plan of action of violence against women, and prostitution is in our plan of action prostitution is in our plan of violence against women. So from the municipal level up to the national level, it's something we cannot accept. And also our role, I think, is to protect the most vulnerable persons. That's why laws are meant for. That's what laws should do, is protect the most vulnerable persons. So even at the local level, you can find ways to do that. And that's what democracy is about.
Thank you. Passo agora a palavra a Raquel Cassis, que nos vai explicar os meandros do projeto Alto Parque e os objetivos da criação desse projeto. Boa tarde. Eu gostava de, antes de responder diretamente à pergunta, colocar aqui dois pontos prévios que me parecem importantes para aquilo que vou dizer a seguir. Em primeiro lugar, dizer que este projeto do Alto do Parque ainda é um plano que está a ser trabalhado e, portanto, não é ainda uma realidade. É alguma coisa que queremos mesmo implementar no terreno e, para isso, precisamos de mais diálogo, de mais participação e, por isso mesmo, queria aqui frisar bem que não é um projeto ainda real, mas um plano que está muito avançado e que já temos vindo a trabalhar nele, mas que não está ainda nem concluído, nem a ser posto em prática. Em segundo lugar, gostava de dizer que, apesar de eu estar aqui como, de alguma forma, como representante política, a minha base durante muitos anos não foi a base política, eu fui jornalista durante 28 anos e decidi, enfim, candidatar-me a uma junta de freguesia nas últimas eleições, em outubro de 2017, aqui há um ano atrás, mas o meu background não é o do político puro, e eu, como estive aqui a assistir à sessão anterior e ouvi muitas referências a intervenções políticas que houve aqui de manhã, gostava também de colocar aqui este ponto prévio, não para dizer que não sou política, mas para tentar explicar um pouco aquilo que quero dizer a seguir. E o que quero dizer a seguir é que a decisão de me ter candidatado a uma junta de freguesia teve exatamente a ver com a ideia de que a política de proximidade é, pelo menos no início de uma vida política, um lugar onde podemos aprender e podemos aprender, antes de mais nada, com a realidade. E isso é talvez o vício que eu trago profissional, é que nós jornalistas estamos habituados a olhar para a realidade e depois a tentar tirar conclusões sobre essa realidade ou a tentar agir sobre essa realidade. E foi isso mesmo que aconteceu quando, há um ano, comecei a tomar conhecimento das várias zonas que constituem a freguesia de Avenidas Novas e me defrontei com um problema gigante no bairro do Alto do Parque. E falo de um problema porque ele é visto por todos os que ali vivem como um problema e é vivido por todas aquelas pessoas como um problema, inclusivamente com as muitas e variadas mulheres que diariamente ali são, desculpem a expressão, depositadas para se prostituírem. São várias porque não são sempre as mesmas, porque vão rodando, e aqui faço também apelo a algumas das coisas que ouvi anteriormente. É muito fácil identificar que são pessoas, são mulheres que são geridas na sua ação no terreno conforme dá jeito a quem orienta aquele negócio. E, portanto, não se pode olhar para isto, não, independentemente dos conceitos ideológicos, como um problema de facto, um problema que tem gerado um ambiente de enorme tensão naquele bairro. Aquele é um bairro onde vivem pessoas, só para, enfim, quem é de Lisboa conhece, mas quem não é, é talvez dos bairros onde há casas mais caras em Lisboa, onde vivem pessoas da classe média, média alta, e que convivem diariamente com esta situação, e isso tem levado a um ambiente de tensão muito grande que, se nada for feito, pode acabar num ambiente explosivo onde todo o tipo de procedimentos, já ouvi falar deles, estão num cenário possível e, portanto, quem é autarca naquela zona não pode deixar de olhar para aquilo como um problema e de tentar encontrar uma solução urgente, porque o problema, à medida que os anos passam, torna-se cada vez mais grave. E, portanto, foi perante esta questão concreta que eu e os que comigo foram eleitos nas últimas eleições procurámos, iniciámos um trabalho de tentar encontrar uma solução para aquela zona. E desde logo uma solução que não fosse
como noutras zonas em Lisboa tem acontecido, talvez aqui fazendo referência às intervenções anteriores à minha, por não haver uma política muito bem definida em Lisboa sobre como lidar com o fenómeno da prostituição em Lisboa e dos que com isso fazem negócio, a verdade é que em alguns pontos nevrálgicos de Lisboa se conseguiu resolver, entre aspas, o problema da prostituição, transferindo o fenómeno para o bairro do lado ou para outras zonas, não olhando para ele do princípio ao fim, tentando encontrar soluções que sejam duradouras e que sejam efetivamente eficazes, passo o pleonasmo, para resolver o problema. E foi isso que nós não quisemos fazer, até porque essa, e faço aqui um parênteses, é a solução fácil para quem sofre diretamente com este problema e quer que o problema seja afastado da sua vista, dos seus ouvidos, da sua vizinhança. Temos exemplos disso noutras zonas, inclusivamente na zona de Avenidas Novas. A Defensores de Chaves era uma zona aqui há uns anos onde este fenómeno era muito intenso e foi, entre aspas, resolvido com um movimento de moradores que, no fundo, fez uma ação de fiscalização, de pressão em relação àquelas mulheres, fotografando-as, também os clientes, mas, enfim, não olhando a meios para que o fenómeno desaparecesse dali. Efetivamente desapareceu, mas transferiu-se para outra zona da cidade. É isto que nós não queremos, porque entendemos, acima de tudo, que há aqui um problema que tem que ver com o tráfico de seres humanos, e no bairro do Alto do Parque isso é muito visível, tem que ver com o tráfico de droga e com toxicodependência, e isso é também muito visível, e aliás é sintomático que quem trabalha macro nestas matérias associa sempre este fenómeno de prostituição a outro tipo de criminalidade, o que em si só nos permite perceber que esta não é uma atividade lícita, nem que traga nada de bom consigo, desde logo porque é um desrespeito pelos direitos humanos, pelos direitos das mulheres em particular, mas também de muitas crianças e homens que por ali também se vêem, não em tão grande número, mas também se vêem. E portanto, o que procurámos fazer foi bater à porta das associações como o Ninho, como o Movimento de Defesa das Mulheres, como outras que em Lisboa se têm tentado dedicar a esta causa e tentar transformar as coisas por dentro, e pedir-lhes ajuda e pedir-lhes para nos darem apoio não só naquilo que deveremos propor, mas depois na ação no terreno. Confrontámos-nos nesse percurso com uma tentativa de definir políticas na cidade, embora hoje, neste momento, ainda com uma grande nuvem por cima, e acho que aquilo que se foi ouvindo aqui ao longo deste dia vos dá uma ideia daquilo que está neste momento em debate em Lisboa, que é se devemos considerar a prostituição como trabalho sexual ou se devemos continuar a olhar para este problema como um fenómeno preocupante, como um fenómeno atentatório dos direitos das mulheres e como alguma coisa para a qual devemos olhar e tentar encontrar soluções. O que é que nós queremos fazer? Queremos que o bairro do Alto do Parque seja uma espécie de experiência piloto que se possa fazer aqui em Lisboa e que possa ter também resultados noutras zonas da cidade. E para isso, em primeiro lugar, queremos identificar o fenómeno ali, naquele local, quem são aquelas mulheres, de onde vêm, como é que se movimentam, como é que o negócio é feito em particular ali naquele local, tentar trazer para junto de nós, para equipas multidisciplinares, as associações que trabalham no terreno e que têm muito conhecimento, muito know-how, muita experiência no trabalho com estas mulheres e com a sua tentativa de reabilitação, graças a Deus, em muitos casos com sucesso, e também trazer os agentes, enfim, trazer os moradores para uma solução que seja uma solução de longo prazo e uma solução duradoura e não uma solução meramente uma
panaceia para resolver o problema naquele local em concreto, e também os outros agentes da freguesia. Há empresas que podem ajudar na formação profissional, na criação de postos de trabalho, na criação de condições para que estas mulheres, cada uma, como já aqui também ouvi dizer, é um caso, cada uma tem um problema concreto e, portanto, em relação a cada uma destas pessoas, há que ter um olhar específico. Não é um trabalho fácil, mas é um trabalho que pode começar a dar frutos à medida que o tempo passa e cada uma das mulheres que nós conseguirmos retirar desta vida indigna é um passo em frente para que se possa perceber que este projeto dá resultado e que pode ter resultados também noutras zonas da cidade. Portanto, estamos ainda a trabalhar, mas o primeiro passo é este trabalho com as associações e também um trabalho com as pessoas que vivem no Alto do Parque e que queremos trazer para o nosso lado, não para um ambiente de guerra civil, que é aquilo que se vive neste momento, mas para um ambiente construtivo em que se possa resolver o problema, mas olhando para as pessoas em primeiro lugar. E, portanto, termino fazendo apelo àquilo que comecei. É para mim, nestes tempos de início de primeiros passos na política, isto que é a política, é por isso que é muito gratificante o trabalho autárquico, porque podemos olhar para o problema concreto e tentar resolvê-lo e tentar dar exemplos para que estas questões possam ser resolvidas macro noutros pontos do país e da cidade. Obrigado. Avançava então com a pergunta à Natasha Amaro, que é deputada municipal pelo PCP. É uma pergunta com três partes. A primeira é que a Assembleia Municipal de Lisboa aprovou recentemente uma recomendação para se concentrar no apoio a pessoas que se prostituem e parar de usar a terminologia trabalho sexual. E, por outro lado, o Parlamento Português, ao nível nacional, aprovou também em 2013 uma resolução sobre pobreza e inclusão social das mulheres, que recomenda a criação de um plano nacional para combater a exploração da prostituição. A pergunta definida é, então, 5 anos depois desta iniciativa, ao nível local mais recente, em que situação é que estamos e o que acha que deve ser feito e o que é mais urgente implementar a este nível? Boa tarde a todas e a todos. Antes de mais, queria agradecer o convite que a Plataforma Portuguesa para os Direitos das Mulheres nos endereçou. É um prazer muito grande poder estar aqui hoje. Queria também valorizar o facto deste seminário juntar e dar visibilidade a tantas pessoas, a tantas vozes diferentes e com pensamentos diferentes e às vezes até com algumas opiniões diferentes, mas que têm em comum esta luta. Por vezes estes debates, para quem está do nosso lado da barricada, são um pouco solitários e é bom estarmos todas e todos aqui hoje a aprofundar e a debater estas questões. A resolução em questão que o Gustavo referiu, a da Assembleia da República, foi proposta pelo PCP, era uma resolução que estava incluída num pacote que foi apresentada quando do Dia Internacional da Mulher, e, como dizia muito bem, era uma resolução sobre o combate ao empobrecimento e à agudização da pobreza entre as mulheres. Apesar de ser sobre a pobreza, esta resolução incluía na parte deliberativa um ponto, uma recomendação ao Governo para criar um plano de combate à exploração na prostituição. E o que é que este plano, basicamente, em que é que ele consistia? Garantiria, nomeadamente, o acesso imediato das pessoas prostituídas a um conjunto de apoios que lhes permitiriam a reinserção social e profissional, designadamente através de um acesso privilegiado a mecanismos de proteção social, portanto, rendimento social de inserção, apoio à habitação, à saúde, a um conjunto de questões, a elevação da escolarização, etc.,
bem como a garantia de acesso privilegiado dos seus filhos aos equipamentos sociais. O PCP apresentou esta proposta como uma abordagem bastante abrangente das questões da pobreza, naturalmente. A situação que se vivia no país na altura era de um contexto económico e social muito, muito duro, o que significava que esse contexto naturalmente empurrava mulheres trabalhadoras para a pobreza e mulheres que já viviam na pobreza eram ainda mais empurradas, digamos assim, para uma pobreza mais acentuada. A consequência, naturalmente, dessa situação económica e social muito difícil foi que havia uma crescente dificuldade das mulheres que estavam na prostituição e que queriam sair, de efetivamente conseguirem sair, bem como houve um conjunto de mulheres que, algumas pela primeira vez, entraram na prostituição derivada dessas condições económicas e sociais que viviam. Ao longo dos anos houve muitas propostas do PCP nesta matéria, não só essa que referiu, mas muitas outras, e gostava apenas de falar de uma outra que foi apresentada poucos meses depois, uma recomendação ao Governo para o reforço de medidas de combate ao tráfico de seres humanos e à exploração da prostituição. Esta proposta foi apresentada pouco depois, poucos meses depois, por considerarmos, por um lado, que ainda havia muito a fazer nesta matéria e, portanto, era fundamental haver uma decisão e uma proposta legislativa nesta matéria, mas também porque nos iam chegando informações, através das várias organizações que no terreno acompanham, estudam esta matéria, o MDM, o Ninho, o Lobby Europeu de Mulheres, aliás, o Lobby que está diretamente envolvido neste seminário hoje, através da sua campanha Juntas por uma Europa Livre de Prostituição, fez também um trabalho notável por esta altura, e então, tendo em conta todas essas informações e o acompanhamento que fazíamos desta matéria, o PCP entendeu apresentar esta recomendação. Esta recomendação foi chumbada, mas há uma questão particular que eu gostaria de ressaltar, que é o facto de um dos pontos, foi pedida a votação separada de um dos pontos, porque, como penso que todos saberão, estas questões não são unânimes na Assembleia da República, não é? Há posicionamentos diferentes, e um dos pontos, que era um ponto que propunha a eliminação em todos os documentos, campanhas ou outros instrumentos da referência à falsa distinção entre prostituição forçada ou voluntária e também o tratamento da violenta realidade da prostituição como se fosse uma profissão, portanto este ponto que sugeria que não se usasse a expressão trabalho sexual e que não se falasse de uma prostituição forçada ou voluntária, esse ponto foi chumbado por todas as forças políticas, à exceção do PCP e do Partido Ecologista aos Verdes, o que só por si dá uma ideia de como algumas questões são mais sensíveis dentro desta discussão geral da prostituição. A recomendação que referiu inicialmente foi aprovada em 2013 e perguntava-me onde é que estamos, 5 anos depois, o que é que aconteceu. A verdade é que essa recomendação nunca passou do papel. Portanto, passaram 5 anos, foi aprovada a criação de um plano, mas ela nunca passou do papel. Tanto o atual governo do Partido Socialista como o anterior governo do PSD-CDS-PP, que era o governo que estava em funções quando essa recomendação foi aprovada, nada fizeram para consubstanciar o plano de forma prática. E, na verdade, a nossa opinião é que os sucessivos governos têm menosprezado esta questão da prostituição. Sobrepõem a ação governativa àquilo que são as ambiguidades próprias da sua discussão interna sobre as questões da prostituição. Isto significa o quê? Que como não há uma posição clara, definida e concreta, depois o posicionamento ativo também acaba por ser ambíguo. Resistem também sempre a inscrever a prostituição como uma aviltante forma de violência, coisa que para nós é absolutamente fundamental. Quer dizer, a prostituição é uma forma de violência sobre as mulheres, não há outra forma de descrevê-la. Há o arrepio, inclusivamente, de todo um quadro jurídico que o nosso país tem. Portanto, em Portugal, temos a Constituição da República, hoje de manhã até foram citados alguns artigos, temos um Código Penal e temos um conjunto de convenções internacionais que o Estado português já ratificou
e que são claras relativamente a esta matéria da prostituição, dos direitos das mulheres, da dignidade, etc. O Código Penal Português tipifica, isto já foi dito hoje muitas vezes, o Código Penal Português tipifica o lenocínio e, do nosso ponto de vista, o que se esperava dos sucessivos governos era uma ação clara em defesa da vítima. Ou seja, se nós temos um Código Penal que diz que o lenocínio é um crime, que o proxeneta é criminoso, havendo uma vítima, tem que haver uma proteção sobre essa vítima e essa proteção cabe ao Estado. Tem que haver uma vontade de prevenir o crime e essa prevenção cabe ao Estado. E aquilo que nós constatamos é que, de facto, isso não acontece. O PCP e o Bloco de Esquerda são os únicos partidos com posições firmadas, públicas, sobre esta questão da prostituição. E penso que, como todos saberão aqui, são posições antagónicas, não é? Estamos em lados diametralmente opostos. O vazio que decorre da ambiguidade nas posições dos restantes partidos tem levado a que se consigam consensos, por exemplo, na violência doméstica, em que têm contado, obviamente, com o apoio do PCP para as mais variadas ações que têm sido desenvolvidas, mas não na prostituição. E para nós, isto dá que pensar, é como se a violência doméstica fosse uma forma de violência grave que urge ser combatida, e estamos todos juntos, porque é inequívoco, mas a prostituição não. A prostituição não reúne este consenso. Porquê? Porque os partidos políticos, vários partidos políticos, não afirmam claramente a sua posição e não a transformam numa ação concreta em defesa das vítimas dessa forma de violência que é a prostituição. A aprovação de uma recomendação sobre o plano de combate à exploração na prostituição há 5 anos atrás, sem que até hoje nada tenha acontecido, nada tenha sido feito, evidencia um outro posicionamento político, um posicionamento que é dos partidos políticos, mas também de outras forças na nossa sociedade, que já referi, não só eu, mas também outras oradoras antes de mim, que é esta tentativa de fazer passar concessões, como a prostituição voluntária por oposição à prostituição forçada. A Renate van der Zee hoje de manhã falou bastante sobre isso, não a inscrevendo, como já disse, como seria fundamental, entre uma das mais graves formas de violência e exploração sobre e contra as mulheres. E é nessa falsa dicotomia, a prostituição voluntária ou consentida, a prostituição imposta ou forçada, é nessa falsa dicotomia que se dilui a exigência de uma ação. E assim, o que é que acontece? Em vez de se prevenir o crime e a violência, aquilo que se tem é uma atitude benevolente, digamos assim, porque se distingue uma coisa da outra, porque a verdade é que sobre a prostituição dita forçada, tenho que pôr aspas, vemos que há vontade política de avançar e de fazer a diferença. Por exemplo, há menos de 3 meses atrás, o governo atual aprovou um plano de ação para a prevenção e o combate ao tráfico de seres humanos de 2018 a 2021, que evidentemente tem toda a importância. A questão do tráfico humano é uma questão fundamental. Agora, ao mesmo tempo, a aprovação deste plano acaba por concorrer para a tal mistificação. Portanto, agimos sobre a prostituição forçada, ao mesmo tempo que mantemos na gaveta o afrontamento à questão da prostituição em geral, pondo em prática um plano que está aprovado há 5 anos, mas que não passa do papel. Pronto, há aqui esta questão. Para nós seria essencial adotar o plano de combate à exploração na prostituição. Hoje, ao longo do dia, ouviu-se falar sobre imensas coisas, mas, de facto, se calhar a maior interrogação de grande parte do debate é como encontrar uma saída para as mulheres que querem sair da prostituição, que caminhos é que podemos dar às mulheres que querem sair da prostituição e, portanto, do nosso ponto de vista, se há um plano de combate à exploração na prostituição que está aprovado, ele deveria ser implementado quanto antes. Juntamente com um conjunto de outras medidas que há muito tempo o PCP tem vindo a propor e que não são aprovadas, mas que de qualquer forma referimos e pensamos que são absolutamente fundamentais, uma rede pública de casas-abrigo e de centros de apoio, a criação de uma linha telefónica, o reforço das campanhas de sensibilização, a questão do código da publicidade, que já foi aqui aflorado muito ao de leve, mas que penso que toda a gente que conhece a realidade portuguesa sabe de que é que estamos a falar, a publicidade.
o reforço de meios para o Observatório do Tráfico de Seres Humanos, entre muitas outras coisas, muitas outras medidas que de facto poderiam fazer a diferença. Do nosso ponto de vista, as causas mais profundas da prostituição mantêm-se e algumas delas até se agravaram. É um problema social que acompanha e aprofunda-se no quadro do capitalismo, logicamente. Hoje em dia, no nosso seminário hoje, o que se ouviu mais falar foi de dinheiro, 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 comercialização, mercantilização, troca. Portanto, definitivamente é uma realidade profundamente alicerçada na questão do capitalismo. É um problema que é inseparável num conjunto de mecanismos de exploração, de opressão e de violência exercida sobre as mulheres, e isso é claramente inaceitável. É um problema que se baseia numa organização social em que as classes dominantes se sobrepõem às classes exploradas, subalternizando o papel das mulheres. E perante a agudização da crise estrutural do capitalismo, que temos vindo a assistir nos últimos anos, naturalmente agudizam-se também as injustiças e as desigualdades sociais, a pobreza e a exclusão social, a minorização do estatuto das mulheres. E a prostituição não pode ser desligada de todas estas questões, não é uma coisa que cai do céu aos trambolhões. A prostituição está profundamente ligada a estas causas. E há uma responsabilidade efetiva de todos os partidos políticos na sua resolução. O PCP, ao longo dos anos, tem procurado assumir as suas responsabilidades e é necessário que outros partidos também o façam no sentido de caminharmos, construirmos um caminho para alterar a situação que vivemos. Relativamente à outra parte da sua questão, sobre o município de Lisboa, sobre as questões locais. Para o município de Lisboa, o PCP definiu claramente aquilo que eram as suas prioridades nesta matéria há um ano atrás, como aliás a Raquel já referiu, tivemos eleições autárquicas em Portugal e, portanto, no nosso programa eleitoral para essas eleições autárquicas, que se realizaram há um ano atrás, havia um subcapítulo no nosso programa eleitoral que tinha como título o combate à exploração na prostituição e ao tráfico de seres humanos. Atrevo-me a dizer que éramos a única força política concorrente à autarquia de Lisboa que tinha este tema tão especificamente inscrito no seu programa eleitoral. E o que é que preconizava? Entre outras questões, o objetivo de Lisboa ser uma cidade empenhada na rejeição da exploração da prostituição, bem como de qualquer tentativa de regulamentação do negócio da prostituição. O apoio a programas específicos de formação profissional e de emprego para pessoas vítimas de tráfico e prostituição e campanhas de sensibilização. E este posicionamento político, mais uma vez inequívoco, não há dúvidas nenhumas relativamente àquilo que o PCP pensa e defende relativamente à prostituição em Portugal, decorre de um longo trabalho que temos feito no acompanhamento desta problemática geral, a problemática da prostituição, mas também em concreto do que é que acontece na capital, do que é que acontece aqui em Lisboa, como é que têm evoluído os fenómenos que estão ligados às questões da prostituição e do tráfico e, acima de tudo, com uma profunda reflexão daquilo que é o poder local democrático, o que é que nós achamos e entendemos que o poder local democrático pode fazer no combate a esta inaceitável forma de violência. E assim fomos preparando, ao longo deste mandato, um conjunto de propostas a apresentar aos órgãos autárquicos. Este painel onde nós estamos tem como lema da política à prática e, portanto, acho que isto ilustra bem, fomos preparando que políticas concretas consideramos que deveriam ser postas em prática nesta área da prostituição, de forma, evidentemente, a corporizar aquilo que nós entendemos que são objetivos e aspirações essenciais para a cidade nesta matéria. Esta questão da terminologia do trabalho sexual, que referiu na sua pergunta inicial, veio, de certa forma, precipitar esta discussão e de certa forma, também descentrá-la, porque neste caminho percorrido de construção de proposta para se fazer mais, surge a questão do uso da terminologia trabalho sexual. A partir do momento em que um vereador da Câmara Municipal de Lisboa, ainda por cima responsável pela área social, eleito pelo Bloco de Esquerda, entendeu convocar em abril deste ano a primeira reunião de uma plataforma local na área do trabalho sexual, é evidente que se tornou imperativo intervir e travar esta tentativa de tratar a prostituição como se fosse uma atividade profissional. Ainda por cima, no quadro do trabalho autárquico desenvolvido em Lisboa. Esta iniciativa do Bloco de Esquerda, do nosso ponto de vista, surgiu de uma forma totalmente abusiva. E abusiva porquê? Porque o trabalho que foi desenvolvido pela Câmara de Lisboa
de há muitos anos para cá, sempre foi num sentido completamente diferente. Foi com organizações que trabalham no terreno, nomeadamente o Ninho, a Dália já aqui esteve hoje, mas sempre no sentido, e também com o MDM, que também teve um projeto com o MDM, inclusivamente, que são organizações que têm uma posição subejamente conhecida sobre esta matéria da prostituição. Portanto, havia um trabalho já feito pelo município num sentido completamente oposto a este que era proposto pelo vereador. E também foi, ao mesmo tempo, uma atitude, do nosso ponto de vista, impositiva. Porquê? Porque veio corporizar, digamos assim, um sentimento que não é transversal à população da cidade de Lisboa. Não há um sentimento na cidade de Lisboa e na população de Lisboa de que, de facto, as coisas, a regulamentação tem que existir, a prostituição é trabalho. Enfim, houve a apropriação de um ponto de vista de um partido político tentando transformar numa política municipal, e isso é inaceitável. Apesar dos protestos de algumas organizações que foram convocadas para essa reunião pelos eleitos do PCP, que imediatamente na sessão de Câmara seguinte interpelaram o vereador e o executivo sobre as intenções desta denominação, o vereador insistiu e procurou criar a ideia que a discussão era meramente de semântica, de uso de vocabulário. Há quem diga prostituição, há quem diga trabalho sexual. Trabalho sexual é uma coisa que muita gente diz-se por aí. E nós entendemos que não se diz e que é inaceitável. Em diversos momentos e espaços, o PCP procurou rechaçar esta perspectiva, bem como outras forças políticas, de desvalorização e uso do termo, e propôs a sua inequívoca não utilização, bem como recentrar a ação do município na área da prostituição na perspectiva do apoio e proteção às pessoas prostituídas. Portanto, este é o teor essencial dessa recomendação que foi proposta pelo PCP na Assembleia Municipal e que seria aprovada. É muito preocupante para nós ver um município, ou mesmo que seja apenas um vereador, entender que pode, na sua ação, subverter todo um enquadramento legal que existe sobre a matéria e, ao mesmo tempo, com a sua ação, chegar a uma larga camada da população, se falarmos dos jovens, das escolas, etc., tentando passar uma ideia da prostituição, disseminar uma ideia totalmente errada daquilo que é a prostituição, tornando-a banal, comum, normal. É um trabalho, pronto. Para terminar, demos também continuidade àquilo que nos propusemos em sede de programa eleitoral e apresentámos na Câmara Municipal recentemente uma proposta de estratégia municipal de intervenção na área da prostituição, que ainda não foi agendada nem votada. Esta estratégia inclui várias dimensões e aqui voltamos àquela questão inicial, que é o que é possível efetivamente fazer no terreno para contribuir para este combate à exploração na prostituição. Essa estratégia inclui várias dimensões, destacava só duas ou três que me parecem mesmo fundamentais. A primeira é a realização de um estudo sobre a prostituição na cidade de Lisboa. Nós consideramos que é fundamental conhecer um pouco mais a realidade para podermos intervir nela de uma forma consistente, coerente. De outra forma seria difícil e complicado e, portanto, mesmo com todas as dificuldades que um estudo desta natureza levanta, e com certeza quase todos os que estão aqui nesta sala têm isso bem presente, pensamos que esse é o primeiro passo, fazer um levantamento de todos os elementos ligados à prostituição na cidade de Lisboa para conhecermos melhor a realidade. Mas depois também aquelas outras questões, o alargamento dos programas de formação profissional e de emprego, o acesso a um conjunto de apoios sociais, habitação, saúde, essas coisas todas. Uma questão que, do nosso ponto de vista, é muito importante, que são as ações de sensibilização com trabalhadores do município, com os eleitos do município, sobre estas questões da prostituição. Pensamos que também, para além da população em geral, esta faixa em particular é também muito importante e, portanto, achamos que esta estratégia, a ser aprovada, pode ser um contributo muito importante do município e respondendo à sua pergunta inicial, sobre do ponto de vista local, digamos assim, achamos que esta estratégia deverá ser implementada e cumprida quanto antes. É esse o contributo que nós damos e que achamos que pode fazer a diferença, que ela pode ser um marco fundamental não só no combate efetivo e concreto à exploração na prostituição aqui em Lisboa, como pode inclusivamente vir a ser um exemplo e um incentivo para outros municípios também intervirem de forma ativa nesta matéria. Para o PCP, o combate à exploração na prostituição continua a ser uma causa justa, uma causa necessária, atual,
absolutamente essencial na luta das mulheres pela efetivação da igualdade e na luta mais geral pela liberdade e pela democracia, pelo progresso, pela paz, é absolutamente fundamental darmos força a este combate, e é aí que sempre nos encontrarão, seja no Parlamento Europeu, na Assembleia da República, no município, junto das populações, contam connosco definitivamente na luta, nesta luta, neste combate contra a exploração na prostituição. Obrigado, Natasha Amaro. Abri agora então o debate a possíveis perguntas da parte da audiência para os oradores. Boa tarde. O meu nome é Nora Kiss. Eu tenho uma pergunta à Natasha Amaro. Eu moro em Lisboa, na zona da Praça da Alegria, e onde, ali na zona da Rua da Glória, há vários bares da Alterne. E o outro dia eu vi num destes bares da Alterne uma placa do programa Lojas com História. E eu confesso que fiquei chocada, porque o programa Lojas com História é um programa da Câmara de Lisboa que apoia lojas com história de variadíssimas formas, entre elas de forma financeira. E eu queria perguntar se na Assembleia Municipal existiu algum debate sobre essa questão, se existem orientações sobre quais são os tipos de lojas que devem ser apoiadas por este programa, ou qual é a sua opinião sobre isso. Obrigada. Então, relativamente a esse programa, portanto, esse é um programa da Câmara Municipal de Lisboa, eu não conheço a fundo, já o li, mas já foi há muito tempo o regulamento das lojas com história, mas seguramente que um bar da Alterne não será uma das características que esteja prevista na descrição daquilo que serão as lojas com história. Em primeiro lugar, gostaria muito que a Nora nos pudesse indicar qual é que é o estabelecimento e para podermos questionar diretamente o Executivo da Câmara Municipal relativamente à atribuição dessa distinção, digamos assim, porque seguramente alguma coisa correu muito mal, ou o estabelecimento já foi outra coisa e por essa coisa foi distinguido e entretanto mudou de função e manteve a distinção, mas seja o que for, de facto, se é assim como diz, é perfeitamente inaceitável. Esse regulamento surgiu com a intenção de proteger o comércio local tradicional mais antigo. Infelizmente, e digo infelizmente porque é a ideia que nós temos, levou tanto tempo, mas tanto tempo a ser criado, discutido, aprovado e posto em funções, que quando se iniciou havia uma boa parte das lojas que já tinham encerrado e, portanto, já não havia nada a fazer para as proteger. Portanto, o próprio conceito e a própria aplicação das lojas com história tem muito que se lhe diga em Lisboa, e se de facto isso acontece, a única forma de resolver é denunciar, e portanto estaremos mais que disponíveis para fazer um requerimento ao Sr. Vereador a perguntar qual é que é a razão para a atribuição da distinção a esse estabelecimento em particular. Mais perguntas da parte da audiência? Olá, boa tarde. Infelizmente tivemos este último painel no programa. Estava com, desculpem, mas eu sou assim muito bruta a falar. Estava com muitas expectativas relativamente ao título da conferência, Exit, e esperava, sinceramente, que fossem mais vezes abordadas e referidas de forma concreta o que é que quer dizer estes programas de saída para as pessoas prostituídas. Tivemos o representante da Suécia, que abreviadamente falou assim de umas coisitas, mas sem concretizar. Tivemos a Florence, que também nos falou do seu coletivo, mas também não referiu nenhuma exigência concreta sobre as propostas de exit das pessoas prostituídas. E lembro-me da Ana, da Rússia,
ter referido que estes níveis de decisão não competem só às organizações não-governamentais, sobretudo não competem a elas, e como agora disse o... Agora esqueci-me do nome dele, aquele... Aquele de camisa vermelha. O Grégoire, desculpa. Referiu que existe uma desresponsabilização dos Estados e dos governos sobre aquilo que eles próprios adquirem e admitem como postura e lei, não é? E depois temos um painel que é bom, porque pronto, mas é limitado ao poder local. E o poder local, que aqui em Portugal tem algumas competências e não tem competências, obviamente, nacionais por enquanto, até aquela famosa lei que agora vai sair e que ainda não está bem a sair, não se percebe ainda muito bem, de transferências de competências. Mas esta não é uma delas. E como aqui também foi referido, há uma resolução que tem pelo menos 5 anos que foi aprovada por todos os partidos na Assembleia, mas que finalmente não só não teve nenhum impacto, nem nenhuma medida concreta, sobretudo, não sei já se é o 5º, 6º ou 7º plano de violência contra as mulheres, que nenhuma palavrinha sobre a prostituição diz. E, portanto, estamos com um problema em termos nacionais que este seminário Exit não aborda, que é, de facto, a responsabilização dos governos e dos Estados em termos das políticas e dos planos de apoio às pessoas prostituídas para que estas possam sair e que não se fixem apenas nos limites muito limitados, que são importantes, mas são limitados, das alterações legislativas. I understand your question. So I think we have to start with the fact that abolition allows for exit programs. What abolitionists ask is to stop, to help women that are victims of violence, that are in prostitution, and that wish to exit prostitution, to help them with exit programs, which means a lot of investment of public money. That's what we ask as abolitionists. It's the consequence. So I understand your question. At the same time, I think everybody tackled it in another way without coming to the conclusion. When Canada voted the law and became abolitionist, they invested $100 million into exit programs. So it's a question of how you want to spend the money, how you want to help the women that do not choose a work as a prostituted person, but that choose to answer in the way they can to survive, or for different reasons if they are put into the circle of violence and prostitution. So that's the issue, and that's what abolition is all about, actually. It starts with that, and it ends with that. So, yes, we talk about the different tools that we have or that we don't have as politicians on the different levels. So for that, you have to start with the national debate. For instance, in Belgium, we have not been able to have it. So everybody's trying to deal with it in different ways, and some municipalities even invest public money not into exit programs, but into putting women into prostitutions, institutions that are paid with public money. I mean, this is the most absurd that you can get. So that's really the rationale behind it. So yes, if you can have the national debate, and I think in many countries, and at least I can testify for Belgium, in many political parties, actually in most political parties, in all political parties except one, they are divided on the issue. So we should have a national debate. It's an ethical issue, so members of parliament should be able to vote in their with their conscience, but for that you need a debate. And so if you have the debate on abolition, you can come to the exit programs. So it starts with abolition, and it ends with the, and you come to the exit programs. So Grégoire wants to answer also. I think it's legitimate to give more details about a concrete exit program as it was framed in France, because it's a very specific mechanism. So I just take 2 minutes to explain very precisely what the law forces, because it's a mandatory mechanism. So. She wants to know how much money was invested.
Yeah, so that's the implementation. But let me just give the process. So what the law has decided is that it becomes mandatory in each department, which is province of France, for the préfet, the governor, to adopt a national action plan, which will publicly define what is the provincial policy to prevent prostitution, to invest into education, to protect victims of prostitution and trafficking, and to provide concrete alternatives to prostitution. So how does it work? So the governor has an obligation to set up first a provincial coordination committee, where the and it's decided in the law, the justice, the police, the social workers, the health system, the employment agency, the NGOs, all of those sectors have to be around the table. That's mandatory. They have to meet several times a year. Then this provincial committee will give a state label to NGOs, which would be legally entitled to introduce an exit application to the state, to the coordination mechanism. So 40 NGOs in France have received this legal label that entitled them to introduce an application. So the NGO has then to meet with the victim, with a woman in prostitution, being a victim of trafficking or only a woman in prostitution, and they write a document, which is a legal document, where they will define the situation of the person, the journey, her story, what she went through, etc., and her projects, and also her needs. So the person will define what she needs. So she, for example, say, well, I'm an irregular undocumented migrant. I can't exit prostitution if I don't have access to a residency permit. So we say, I need a residency permit. I am homeless, and if I want to exit prostitution, I need a house, so I need access to social housing. Even if I have access to social housing, I need money just to survive, so I also apply for the financial support, etc. Then the NGO and the person will sign this application, which is entered into the French administrative system, and this coordination mechanism will give an opinion. And the governor, on that basis, can say, yes, I grant an exit pathway to that person, which gives access to a number of rights which were not existing in France, which is access to a residency permit, including with an access to the work market so that people can work, access to financial support, which is very limited, 330 euros a month, but in addition to the social housing that that you have. And this amount is for women who did not have access to any other social benefits. And then access to the social housing that can be granted also by the governor. And then also all of the actors around the table, which will have to meet several times a year, have to commit themselves to coordinate their support to that person. So the mechanism is very concrete, and it's really built on someone, on a person, physical person's desire to exit prostitution. The key question then is the implementation, as always in France, because 2 years after the law, we have only so far half of the provinces which have set up their coordination mechanism and thus who have granted those labels to the NGOs, first element. Second element, there is a lack of resources, not for the financial support which has been voted in the law, but financial support to NGOs that will reach out to the victims and then be in a position to introduce the case to the mechanism. So that's the challenge today, increasing the funding for NGOs that can make the connection between the victims and the new system. And then another limitation in terms of another struggle that we have, it will take years as well, is that there is a trend from the Ministry of Home Affairs to try and restrict the full implementation of one of the key rights which has been granted, which is access to a residency permit with access to the work market in France. There are 37,000 victims of prostitution in France, 85% of them are foreign women, and there is a reluctance, a remaining reluctance from the Ministry of Home Affairs to grant those exit permits. But when this is implemented, and we provide those cases, we make those cases, when it is implemented, the lives of those women radically change. I have, for example, an example of a Congolese woman recently. She received twice a mandatory order to leave the French territory because she was an illegal migrant. But she's also a child victim of prostitution. She's also she was raped. She was trafficked into France, etc.
So we introduced a complaint at the administrative court to challenge the order to leave the territory. And the judge, for the first time after the law, in his decision, said, well, this woman should not be expelled. She's a victim of trafficking. The governor should convene its coordination mechanism, and her case should be introduced. And despite the fact that she had received two mandatory orders to leave the territory, now she has received a residency permit, she has received access to housing, she has received the support of all the actors, and she has a job, etc. So for the time being, to be very concrete, 100 persons, so it's very limited so far, 100 persons have benefited from the French exit pathways, 3,000 buyers have been arrested, but there is still a lot of struggle to get a full implementation. But we have obtained the principles, the mechanism, which is very precise and defined by the law, so it cannot be challenged by the administration. Now we need the resources and the political willingness to grant the residency permit. I hope it's the clearest picture I can give. Thank you. So any more questions from the audience? Maybe a last one. Maybe I can add one point. In Belgium, for instance, it's important to know that for every euro spent on prevention, it costs 87 euros on treatment of violence that women are affected by. So. It costs to have the exit programs, but people do not realize how much it costs to fund and heal women that are victims of violence. And if you do the ratio, probably the exit programs wouldn't appear as that expensive. Do you want to add something to the debate? We don't have more time, so. obrigado. Encerramos então o debate, bastante interessante, e já a seguir as considerações finais e a sessão de encerramento. Obrigado.